Olá, tem questão chegando para o cargo de ACE, questão com Instituto Fênix. Você vai apertar pause, vai ler a questão, responder e depois voltar para cá. E lembrando que, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ajude o nosso trabalho a continuar crescendo aqui no YouTube. Não custa nada para você, é rapidinho, tá? Mas é importante sim auxiliar o nosso canal a continuar crescendo e chegar. Cada vez mais a mais pessoas. Eu vou aproveitar e mandar um recado, um alô especial para alguns membros do nosso canal, como José Antônio, a Mauri Lima, o Beirão, a Luana Alane e o Ricardo Silva. Agradeço o apoio também diferenciado dessa turma maravilhosa. Agora sim, no contexto, no contexto da vigilância epidemiológica, qual é a importância da territorialização? Para um agente de combate a endemias, vamos lá, ela é importante porque ela contribui para o mapeamento e o entendi entendimento né, das dinâmicas de saúde das doenças na comunidade. Gabarito, letra C. A territorialização até complicadinho de ler aqui, né? a territorialização na vigilância epidemiológica é uma estratégia que envolve a divisão de uma área geográfica em territórios menores. Para melhor compreensão das dinâmicas de saúde e de doença, isso é especialmente útil para o agente de combate à endemias, também para o agente de saúde, o que permite uma análise mais detalhada e contextualizada das condições de saúde da população. Por exemplo, a territorialização pode revelar que certas doenças são mais prevalentes em determinadas áreas. Devido a fatores socioeconômicos, ambientais ou fatores culturais. Essas informações podem, então, né, e devem ser usadas para direcionar recursos e intervenções de maneira mais eficaz. A territorialização também pode ajudar a identificar tendências e padrões ao longo do tempo. Por exemplo, se uma área específica está tendo, né, está vendo aumento nas taxas de uma determinada doença. Isso pode indicar a necessidade de intervenções direcionadas ou mesmo mudanças nas estratégias que estão sendo aplicadas para a prevenção da doença. Então, espero que você tenha entendido, eu espero que eu não tenha lido tão rápido assim, mas é assim que funcionam as nossas questões: a gente lê, a gente responde, a gente se aprofunda, a gente né, abre um leque de informações para auxiliar né, justamente na melhor compreensão, na melhor absorção. É dessas informações, para que a gente faça uma boa prova. Um grande abraço, até o um próximo vídeo. Valeu!